Bem-vindo ao canal PR Gambiarras, pessoal. Eu tô mais uma vez aqui com o nosso mini compressor aqui de 12 volts. Eu tenho um 2 aqui, ó. E vou acabar com a dúvida de vez por todas da galera, né? A galera quer usar esse equipamento, pessoal, fora do carro, né? Qual é a fonte ideal para usar esse equipamento, pessoal? Nesse vídeo aqui, eu vou dizer aqui uma fonte ideal para você poder usar esse equipamento aqui sem erro. Beleza, pessoal? Então fica comigo no vídeo e vamos lá. Então vamos lá, galera. Eu tô com esse mini compressor aqui da Multilaser, 250 PSI. Bom, como eu disse, a galera tem muita dúvida saber como usar esse equipamento aqui em 220 volts, beleza, galera? Porque esse equipamento aqui, ele é 12 volts, se usa na bateria do carro. Beleza, galera? Na bateria do carro. Então, muitas vezes as pessoas não querem usar na bateria do carro, não tem um carro e nem tem bateria e quer usar na energia da concessionária. Como é que faz isso, galera? Então, nesse vídeo aqui, vamos dizer essa questão. Bom, esse aqui é o meu. Eu uso, galera, aqui no sistema meu de 12 volts, ok? Aqui, ó, tá direto ligado no motor. Eu uso aqui, galera, ó. Tá vendo? Aqui é a minha tomada, ó. Deixa eu só levantar aqui, ó. Aqui é uma tomadazinha de 12 volts que tá vindo direto do meu sistema. Inclusive, ó, tá ligado ali, ó. Aquela minha TV que nós fizemos aqui no canal, galera, ó. Ela tá funcionando tudo em 12 volts. É uma TV 12 volts com monitor de computador, beleza, galera? Então, esse equipamento aqui eu uso no meu sistema 12 volts. Porém, você pode usar também, galera, ó, numa bateria solta. Você tem uma bateria de moto, de carro aí, né? Por exemplo, aqui, vamos ligar aqui, galera, ó. Eu vou ligar aqui, ó, na bateria para você ver que funciona mesmo, ó. Olha isso, ó. Beleza? Ela funciona, até mesmo, galera, ela funciona numa célula de lítio dessa, que também é uma bateria. Vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Olha que interessante, galera, ó. Só para vocês verem que isso funciona também. Vamos conectar aqui, ó. Em uma simples bateria de 4 volts. Sim, 4 volts. Olha isso. Mas é fraco, ó. Beleza? A bola tá enchendo, mas é fraquinha. Por quê? Porque é 4 volts. O motor é 12. Beleza, galerinha. Vamos lá. Eu também utilizo, quando eu não uso no meu sistema, galera, nessa fonte aqui, ó. Onde está o meu ferro de solda? É uma fonte de PlayStation 2, ok? Ela é de 8, aliás, 8 volts, 5, quase 6 amperes. Sim, ela funciona, mas também não é o ideal, porque ela é apenas 8 volts. Esse motor aqui é 12. Então, qual é a fonte, galerinha, que você deve usar, né? Sem erro, para poder funcionar esse equipamento aí, belezinha. Essa aqui, galerinha, ó. Pronto. Essa é a fonte ideal para você usar esse equipamento, galerinha. Ó, isso aqui é uma fonte de computador, né? Fonte de ATX. Aqui ela te dá 3 volts, 5 volts, 12 volts com uma corrente muito alta, né? 16 amperes para cima, galerinha. Então, se você quer usar esse equipamento aqui em 220, procure uma fonte de computador, galerinha, ó, desse modelo aqui, né? Agora você tem que saber ligar essa fonte. Por quê? Porque existem alguns truques. Então, você tem que pesquisar aí no YouTube, né? Você faz a pesquisa assim: como fazer uma fonte de bancada com uma fonte de computador, né? Ou fonte de ATX. Lá tem diversos tutoriais onde você vai aprender a usar essa fonte. Beleza? Inclusive, vou fazer também o meu, galerinha, minha fontezinha com esse equipamento aqui. Beleza? Então, a fonte ideal para o seu motor aqui, ó. Não só para esse tipo de motor compressor, galerinha, mas para outros motores, como esse aqui, ó. Como eu fiz aí um vídeo recentemente de um mini liquidificador funcionando com essa peça, beleza? Vou deixar até na descrição se você quiser saber. Então, galerinha, essa é a fonte. Vamos fazer um teste aqui para vocês verem. Vamos lá. Bom, galerinha, vamos fazer o nosso teste. Aqui está o cabo de força aqui da nossa fonte, ok? Eu vou ligar aqui, galerinha, o cabo de força. Lembrando que você, quando liga o cabo de força, ela não vai funcionar. Existe, galerinha, um truquezinho para poder funcionar essa fonte. Pesquise aí no YouTube. Eu não vou explicar aqui porque vai demorar muito, beleza, galerinha? Então, eu vou ligar agora a nossa fonte aqui, ó. Agora a nossa fonte. Beleza, está ligado, o cooler está funcionando. E aqui eu tenho a saída, galerinha, de quê? 12 volts. Lembrando que essa fonte pode te dar 3 volts, 5 volts, 12 volts, até 24 volts, beleza? Mas 24 volts é pouca corrente. Vamos lá. Eu vou só a gente ver aqui, galerinha, quanto é que está aqui de tensão. Observe a tensão aqui, ó. A nossa tensão aqui, ó, tá 11 ponto. Deixa eu ver se focar aqui. Pronto, ó. Quase tá aí, ó. 11,96, quase 12 volts. Beleza? Ideal para fazer funcionar o nosso motor. Vamos tirar aqui. Lembrando que
12 volts, galerinha, a fiação é o preto e o amarelo. Agora vamos ligar aqui, ó, no nosso motor, ok? No nosso motorzinho aqui, ó, e ele vai funcionar com toda a potência, galerinha. Vamos lá. Aqui tem a bolinha de encher só pra gente fazer esse teste. Vamos lá. Eu vou conectar aqui, ó. O positivo aqui, eu já marquei aqui. O positivo é esse aqui, pronto. Aí, galerinha, agora vamos lá. Vai, vai. Então tá aí, galerinha, ó, vocês viram aí que o motor funciona com toda a potência em 12 volts usando essa fonte. Beleza, galerinha? Então essa é a fonte ideal para esse motor e outros motores, no caso esse compressor. Galerinha, gostou do vídeo? Deixa o like e compartilha esse vídeo aí para a galera que tem dúvidas sobre esse assunto. Valeu, obrigado e até o próximo vídeo.